Senhor presidente, para fazer uma indicação encaminhada, excelentíssimo secretário, excelentíssimo governador Eduardo Rido e o secretário de Infraestrutura e Logística, Hélio Pelufo Filho, solicitando recapeamento ou operação tapa-buracos na MS-436, entre Camapuã e Figueirão. Nesse mesmo sentido, também encaminhado ao secretário Hélio Pelufo, solicitando também o recapeamento da MS-384, no trecho que liga Bela Vista a Caracol. E o último, senhor presidente, um projeto de lei que proíbe a disponibilização de cardápio ou menu exclusivamente digital no âmbito do Estado do Mato Grosso do Sul e da outras providências. Artigo 1º. Fica proibida a disponibilização pelos bares, restaurantes, lanchonetes, hotéis e estabelecimentos similares que comercializem bebidas, refeições ou lanches de cardápio ou menu exclusivamente digital no âmbito do Estado do Mato Grosso do Sul. Os estabelecimentos que tratam o caput do artigo 1º deverão obrigatoriamente dispor de cardápio ou menu impresso, em papel, plastificado ou não, além do QR Code ou cardápio digital, a fim de que o consumidor possa optar entre o menu impresso ou o digital. Parágrafo único. Os estabelecimentos não poderão repassar os custos da impressão do cardápio ou menu ao consumidor. Artigo 3º. Na elaboração do cardápio impresso, deverá obrigatoriamente constar o nome do item e o preço de forma legível e ostensiva. Artigo 4º. Os valores e aplicação das respectivas atuações e penalidades caberão ao Poder Executivo, que tomará todas as medidas necessárias para a regulamentação e o fiel cumprimento desta lei. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Era só o que tinha, senhor presidente.